Ontem, alegando mal-estar, Eduardo Pazuello teve adiado para hoje a continuidade de seu depoimento na CPI da Covid no Senado. Uma sessão marcada por bate-bocas e, no entendimento de muitos senadores, mentiras e omissões do depoente. Nos bastidores, parlamentares e especialistas já consideravam que o objetivo de Pazuello na comissão seria blindar o governo de Jair Bolsonaro. Dos vários momentos controversos do depoimento da quarta-feira, destacamos 4 pontos-chave. A relação com Bolsonaro, de quem Pazuello negou ter recebido ordens. A aquisição de vacinas da Pfizer, quando o ex-ministro afirmou ter respondido às propostas da farmacêutica. A negativa ao incentivo e distribuição de cloroquina contra a Covid-19, estimulando o tratamento precoce da doença. E o colapso da saúde em Manaus, tratado pelo ex-ministro como acaso do destino e culpa do próprio estado e município. Hoje pela manhã, o depoimento foi retomado e a sessão começou com mais de 20 senadores inscritos para fazer perguntas. Mas não passou dos segundos sem que a sessão tivesse de ser suspensa por 10 minutos. A razão? Um extenso ataque a estados e municípios e defesa do tratamento precoce promovidos pelo senador Marcos Rogério, que gerou o primeiro bate-boca do dia. É a política do fica em casa. É a política do só procure um médico se falta ar. Aí chega no hospital, se não tem estrutura de respiradores, vai morrer. Se não tem UTI, vai morrer. Mas não querem saber do procedimento do tratamento precoce. A ciência evolui. Lá atrás a gente dizia que a Terra é plana. Hoje só os incautos dizem que a Terra é plana. Porque a Terra é redonda. E infelizmente é o que está acontecendo aqui, presidente. Por favor, presidente, eu quero ler... Quando a sessão foi retomada, o senador Otto Alencar criticou Pazuello por seu desconhecimento sobre a evolução da Covid-19 e apontou as declarações de Bolsonaro negando a vacina, entre elas a que aponta que o presidente determinou ao então ministro da Saúde que suspendesse as compras. Já mandei cancelar a compra da vacina ao ministro, porque o presidente sou eu, presidente. Se você virar um jacaré, é problema seu. O idiota que a gente vê nas mídias sociais, na imprensa, vai comprar vacina só se for na casa da tua mãe. Presidente da República, o presidente da República, general. O senhor que é general, cabe uma situação dessa? Não cabe. Daqui a pouco, voltamos a falar da CPI da Covid no Senado, onde o ex-ministro da Saúde, Eduardo Pazuello, voltou a afirmar que declarações do presidente não influenciaram as negociações para a compra da Coronavac. O ex-ministro revelou também que Bolsonaro estava presente na reunião onde se determinou que o governo federal não iria interceder na crise sanitária do estado do Amazonas. Gente, bora fortalecer a TVT? É só clicar em inscrever-se e depois clicar no sininho. Pronto! Assim que pintar notícia nova, você fica sabendo no ato.